Pessoal, tudo bem? Aqui é a Maristela, do Artes da Maristela. Vamos mais uma aulinha usando os gabaritos de MDF da Fabi Paliotto. Na aulinha de hoje, eu vou usar este gabarito aqui, que é o gabarito de cesta coelho, tá? Então, ele vem aqui, ó, explicando, vem a foto da peça pronta, né? E as três partes que compõem este gabarito, tá bom? Então, aqui, ó, esta parte, que é a parte maior, tem essa parte que é da base, tá? E essa parte que é da alça. São essas três partes que consiste o gabarito. Então, também essa aulinha aqui é bem fácil de fazer, né? Com os gabaritos. Então, o que que eu fiz, ó? Primeira coisa, a gente posiciona, né? A gente vai... Eu vou separar aqui, vamos... Eu vou fazer isso aqui com vocês, tá? Então, ó, a gente posiciona aqui o gabarito em cima do EVA, que eu tô usando um gabarito, um EVA de 13 milímetros, porque é uma cestinha, né? Então, pra ela ficar mais firme, tá bom? Então, é só posicionar aqui em cima do EVA e com um palitinho de churrasco, nós vamos riscar em volta do gabarito, tá? Então, feito isso aqui, é só recortar. Eu já risquei as outras duas partes e já cortei e sombreei, tá? Mas eu vou mostrar aqui nessa parte aqui o que eu fiz nas outras partes. Então, é só recortar. Com os gabaritos facilita muito, né? Porque a praticidade e as suas peças vão sair sempre do mesmo tamanho, né? Padronizadas e tudo que você precisa vai estar tudo guardadinho num lugar só, todas as peças, né? Então, eu recorto de um lado e uso do outro, tá? Então, eu fiz isso aqui, ó, com essa parte, né? Fiz a mesma coisa aqui. Aí, eu risco, né, do lado do avesso, né, porque eu vou usar assim, ó, risco assim, e vou usar a outra parte, tá bom? E risquei essa parte aqui também, tá, ó, então, são essas três partes do gabarito. Então, o que que eu vou fazer aqui? Mesma coisa que eu fiz nessas peças. Com um lencinho umedecido, eu vou usar aqui o giz oleoso, né? O giz pastel oleoso. Vou usar o marrom, porque eu tô usando o EVA bege, né? Cor da pele. Então, a gente sempre sombreia com um tom mais escuro. Então, é só fazer isso aqui. É muito prático também, né, o giz, quem tiver praticidade aí com a pintura, com a tinta, também pode fazer com tinta e o pincel, tá? Que no caso o pincel chanfrado, né? Fazer aqui com giz, que eu acho bem prático, o efeito fica bem bacana. Então, ó, fiz isso nas três partes. Bem rapidinho, que eu vou limpar um pouquinho, que eu acho que tá um pouquinho mais forte. Prontinho, feito isso, agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar essa parte maior e vamos vincar, tá? Então, nessa parte aqui, ó, nós vamos pegar o palitinho de churrasco e vamos passar aqui várias vezes. Vou fazer isso dos dois lados.
Agora que a gente ajuda aqui, né? Prontinho. Agora, o que eu faço aqui para ficar centralizado a base? Eu vou medir aqui essa parte. Ele tem 12 centímetros. Então, com o palitinho, eu vou marcar o meio, que é 6 centímetros. Só fazer um risquinho aqui pra gente saber onde que é o meio. Porque agora eu vou pegar essa base aqui, ó. E vou dobrar também ao meio, né? E aí, ó, eu vou posicionar essa dobrinha aqui com essa aqui. Então, ó, vai estar o meio certinho. Tá bom? Pra não ficar torto. Então, eu venho aqui agora, passo a cola instantânea nessa parte aqui. Os cantinhos, né? Colocar bem a cola pra não soltar. Então, onde eu marquei aqui o meio... Eu colo a parte da base. Um pouquinho. Está bem coladinho. Tá joia. Agora aqui, gente, ó, eu vou dobrar assim um pouquinho, vou vincar só assim, dobrando mesmo com o dedo, para facilitar na hora que a gente for colar. Tá? Só fazer essa marcaçãozinha aqui, não precisa vincar com a régua pra não ficar marcado, né, por dentro. Então, é só isso aqui, agora a gente vem com a cola e vamos passar aqui, ó, nessa parte aqui. Agora, ó, como a gente já dobrou aqui, ó, se quiser a gente pode dar uma dobradinha aqui também, no folhinho, também facilita, né? Ó, e agora é só a gente segurar aqui e colar essa parte na outra aqui do folhinho e segurar. Ó, já colou, vou segurar mais um pouquinho. Vamos fazer isso do outro lado também. Passar a cola aqui. A mesma coisa. Vamos segurar aqui. E segurar. Então, nós vamos fazer isso dos dois lados. Olha como é prático essa cestinha, né? Ó, já colou. Vamos fazer a mesma coisa aqui. Do outro lado. Segurar um pouquinho. E agora aqui do outro lado. Então, a gente colando as quatro partes aqui, ó. Ó. Praticamente já tá pronta a nossa cestinha. Ó como que ela vai ficar. Tá? Olha a parte de trás, já tá toda coladinha. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos decorar aqui essa parte do... Eu vou fazer uma coelhinha. Então, eu vou decorar aqui a alcinha. Com uma fita, pode ser cianinha, fita pompom, rendinha, o que você tiver em casa, né? Que combine, porque eu vou colocar um lacinho rosa. Então, eu vou colocar essa rendinha aqui. É só passar cola de silicone no meio. Em toda essa parte do EVA.
e colar aqui. No meio. Vou cortar o excesso. Ó, deixa eu secar um pouquinho. Já podemos deixar ela secar um pouquinho, depois a gente cola por último. Agora, vamos fazer a parte aqui do olhinho, né? Eu vou usar aqui, você pode usar adesivo de olhos, né? Fazer pintura com pincel mesmo. Eu vou usar esses olhinhos móveis, tá? Esse aqui é um tamanho grande, tá? Então, eu vou colar ele com cola instantânea mesmo. Aqui, vamos limpar aqui, pra colar de novo. Escorregou, ficou. Vem tirar e colar de novo. Uma seguradinha. Colou. Agora o outro lado também. E agora que eu vou fazer a maquiagem aqui da bochecha com o giz pastel mesmo, tá? Pode fazer com a maquiagem. Eu vou fazer aqui com o giz vermelho. A bochechinha, ó. Deixar ela bem coradinha. Vamos fazer isso dos dois lados. Tá? Ó. Então, eu já fiz o olhinho, a bochechinha. Agora, eu vou fazer com a caneta permanente aqui, cílios, tá? Olha como já ficou. Tá joia? E agora aqui pro narizinho, eu vou usar, e vou fazer um bigodinho também, né? Então, eu vou usar aqui, pode usar uma bolinha, né, de EVA também. Eu tenho essas meia pérolas pretas aqui. Eu acho que vai ficar bem bacana. Então, eu vou usar elas. Ela já tem uma colinha aqui, mas nós vamos colocar mais um pouquinho, né? Então, o que que eu faço? Eu vou colocar ela aqui. Não vou apertar muito ainda, porque eu vou passar cola só pra ver onde que vai o bigodinho. Tá? Ó como que já tá ficando. E aí, pro bigodinho, eu vou usar essa linha de pesca, que é uma linha de nylon, né? Preta. Tá? Ó. Então, eu vou cortar aqui 3 pedaços. Seis, né? 3 para cada lado. E vou juntar assim, ó. 3. Deixa eu pegar aqui. 3 fiozinhos. Ó. Passo um pouquinho de cola aqui. E vou colocar aqui embaixo do narizinho. Ó. Aí eu vou acertar aqui os bigodes. Agora aqui a gente vem
tirar o excesso, né, para ficar do mesmo tamanho. Ó, tá joia? Aí nós vamos fazer isso do outro lado também. Então, só juntar aqui os três fiozinhos. Passa um pinguinho de cola. Vou marcar aqui o narizinho. E segurar. Opa, esse aqui soltou. Vou enfiar ele aqui de baixo. E agora é só a gente vir e cortar aqui o tamanho que a gente quer, né? Pra ficar igual ao outro lado. Então, ela vai ficar assim. Olha, dos dois lados, tá? Com o bigodinho. E agora, nós vamos colar um lacinho. Esse lacinho é um lacinho de fita de cetim. Essa fita aqui, a largura dela é mais ou menos 2,5 de largura, tá bom? Pode ser a fita aí que você tiver, de renda também. Então, o que que eu fiz? Eu fiz dois laços. Vou colar agora aqui com cola quente. E vou colar aqui, ó, embaixo. Aí, pra dar mais um detalhinho, né? Esse aqui deu uma manchadinha aqui, vou fazer outro aqui. Então, esse laço aqui, ó, ele é bem fácil de fazer. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? Embaixo, o link que tem o vídeo que eu ensino no meu canal, tá bom? Se vocês quiserem ir lá conferir como que faz direitinho, tá? Eu vou deixar aí na descrição do vídeo. É bem fácil de fazer, mas aqui eu faço rápido, né? Às vezes não dá pra pegar, tá bom? Então, ó, já tá pronto. Também é bem rapidinho de fazer. Com o isqueiro aqui, eu queimo aqui a pontinha para não desfiar. Tá. Passo cola. E vou colar aqui do outro lado. Tá, então aqui para dar um charminho a mais, eu vou colar essas florzinhas de papel, que fica bem charmoso também. Eu corto, ó, deixo um cabinho e entorto para baixo, para ela não soltar. Eu vou fazer isso aqui também. Ó, tá? Aí aqui, agora a gente passa a cola quente. Aqui no centro do laço. Olha, tem um fiozinho de cola aqui. Olha como que ficou. Tá? Então, agora aqui só tá faltando a alça mesmo da cestinha, que nós vamos, podemos usar aqui a cola quente também. E vamos colar por dentro. Segura aqui um pouquinho.
gente isso aqui. Olha, gente, já tá pronta a nossa cestinha. Olha que gracinha que ela ficou, tá? Do outro lado também. Olha que fácil de fazer. Daqui cabe até aquele ovo, né? Aquele ovo pequeno de Páscoa. Ou você pode, aqui coloca um papel celofane, né? Papel de seda amassadinho, põe aqui no fundo e enche de chocolate, de bombom. Então, essa aqui é a versão, né, coelhinha. E a versão coelhinho. A única coisa que está faltando aqui é fazer uma bolinha aqui que eu fiz no outro. Vou fazer nessa também. Um pontinho de luz aqui, ó, na bochecha. Olha, gente, que gracinha, tá? E ela fica, é um tamanho grande, né? Olha aí o tamanho. Cabe tranquilamente aqui um ovo de Páscoa, daqueles, né? Porque a alça fica alta, ó, coloca ele aqui de ladinho, tá bom? Ou bombom, tá bom? Então, os gabaritos que eu usei. Deixa aqui deitadinho assim, pra vocês verem. Os gabaritos que eu usei foi o gabarito cesta coelho, tá? Que vem essa parte que é a parte de baixo do fundo e a alça, tá bom? Bem prático, bem rapidinho essa aulinha, bem fácil. E é uma cesta bem legal, que com certeza vocês vão vender bastante aí e agradar bastante até pra presentear aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da aulinha. Vai estar aí na descrição do vídeo o link, tá? Do site para comprar os gabaritos da Fabi. E também as minhas redes sociais, tá bom? Até a próxima aulinha. Um beijão.